As nuvens cobertor, estrela distração. Travesseiro, uma pedra, a cama é o chão. Na noite execução, quem vai sobreviver? Pra que tantos dentes, eu tenho que comer. As nuvens cobertor, estrela distração. Travesseiro, uma pedra, a cama é o chão. Na noite execução, quem vai sobreviver? À margem da sociedade, vivos os seres humanos. No alto da sociedade, vivos. Vê, meu brother. Cara, vem te procurando há dias. Quase um ano, cara. Quase um ano. Pra quê? Pra quê? Nós andava junto, cara. Nós andava junto nas ruas. Como é que você tá? Vou nem perguntar como é que você tá. Que conversa. Você tá mal, irmãozão. Tô matando, cara, executando, agora eu te vejo nessa situação. Sei. Ainda bem, graças a Deus você tá vivo. E quantos já morreram? Você lembra? A gente pedindo dinheiro, de carro em carro, moedinha que a gente ganhava. Mas pra que essa porcaria? A gente juntou esse dinheiro todinho pra gravar aquela música e não virou em nada, eu tô aqui ainda nessa miséria. Olha a minha situação. Mas a oportunidade surgiu. A música da gente, mandei pra São Paulo via internet. Que coisa de música, larga esse trem de música, lá vem você com esse negócio de música. Que música, que desgraça, rapaz, quebrou até minha bebida, que desgraça. Eu já tô lascado com esse negócio de música já, e você ainda vem com essa porra de música. Rapaz, senta aqui, me escuta. Aquela música que eu mandei pra São Paulo. Você sabe aquela música que nós gravamos? Mandei pra São Paulo, meu querido. E olha a situação que você tá. Apareceu um show pra gente fazer. Vamos, cara. Vamos nessa ilusão, comigo. Rapaz. Vamos comigo. Isso é ilusão. O que adianta ter talento, cara? O que adianta ter talento? Se a gente não tem dinheiro? Quantos talentos tem por aí? Um dia nós vai ter, cara. Um dia nós vai ter. Que dia vai ter, rapaz? A gente só fica na miséria aí e nada acontece, e nada muda. O mundo hoje é de quem tem dinheiro. Entendeu? Ainda tá na mão, meu camarada. Vamos? Vai ter um show semana que vem pra gente estar lá. A gente foi convidado, você aí nas ruas. Pai, hoje eu não vou dizer pra você que eu vou, não. Mas amanhã eu vou. Amanhã é certeza que eu vou. Por que amanhã? Por que não pode ser hoje, cara? Por que não pode ser hoje? Vamos deixar pra amanhã. Mas amanhã é certeza? Posso vir te buscar amanhã? Amanhã eu posso vir te buscar? A gente dá um jeito de pegar um carro, um táxi, alguma coisa e vem te buscar. Não sei, cara. Senta aí, cara. Porque eu tenho uns trapinhos pra me pegar, uns trenzinhos velhos, sabe? Uns trenzinhos meus que me resta, sabe? Amanhã você pode passar aqui que eu vou estar aqui. Palavra de homem. Meu brother, vai com Deus, cara. Fica com Deus também. Na tua mente, um dia tá neste lugar, sem ter o que comer, sem ter o que vestir. Covardes colocam fogo, isso não pode existir. Aonde está as leis que cuidam do meu povo? Que reza, ora, pede arroz e ovo, enquanto a maioria despanja comida. Moradores de rua, perde a sua vida, o descaso mata. O orgulho te consome. Esqueceram a lei de Deus, mataram as leis dos homens. Pra que tanto dente na boca, se não tem o que comer? Pelancia porra nenhuma. Vai tomar uma lei. As nuvens cobertor, estrela distração. Travesseiro, uma pedra, a cama é o chão. Na noite execução, quem vai sobreviver? Pra que tantos dentes, não tem o que comer? As nuvens cobertor, estrela distração. Travesseiro, uma pedra, a cama é o chão. Na noite execução, quem vai sobreviver?
Não podemos confundir mendigos com viciados. Viciada é saúde por mendigo, vítima dos descasos animados. Vamos, velho. Caçar alguma coisa pra comer. Desanimados, o álcool mau companheiro. Desanimados, chorando o dia inteiro. Desanimados, dias sem tomar banho. Cadê as leis que cuidam destes seres humanos? Desanimados, clamam pelo lar. Desanimados, não tem forças pra lutar. Desanimados, pede a sua ajuda, você finge nem ver, porque a vida não é sua. Diga não ao desperdício, muitos vão agradecer. Execução na madrugada, quantos ainda vão morrer? O lar do morador de rua é viaduto, vivendo com a família, mas que absurdo. Pra que tanto dente na boca se não tem o que comer? Essa pergunta, madame, faço a você. Nada pra comer aqui. Tanto dente na boca, se não tem o que comer. As nuvens cobertor, estrela de distração. Terceiro uma pedra, a cama é o chão. Na noite execução, quem vai sobreviver? Pra que tantos dentes eu tenho o que comer? Essa vida tá uma merda. Fala, bicho. Essa é a vida nossa. Eu perdi família, perdi minha esposa, perdi meus filhos, perdi meu emprego e tô nessa vida aqui. Quer ver? Não, não. E a família? Família sumiu, não sei não, sei não, tem família não. Quanto tempo você tá nas ruas, irmão? É, na rua, muito tempo, nem sei o tempo. Tempo foi, eu nem sei. Mas por que você tá nas ruas, irmão? Essa desgraça, desse crack, a gente não sai disso. Minha vida acabou. Mexer com esse crack, esse é o fim da vida, acabou. Minha vida não tem vida mais. Toma uma bolinha aí. Obrigado, bicho. Toma na paz, viu? Ai, vida. Ô, irmão. Na paz, viu? Essa vida, essas estrelas, eu podia estar em casa fora dessa, mas eu fiz as minhas escolhas, né? Como sempre, errada. Tá na hora, né? Boa noite, estrelas.
luz, cobertor, estrela, distração. Travesseiro, uma pedra, a cama é o chão. Ô, irmão. Me mata não, não fiz nada não. Calma, sou amigo do Sanhaço. Sanhaço das ruas aí, vive nas ruas. Você conhece ele, o Sanhaço? Ah, o Sanhaço, você tá conversando ontem ali, né? Isso, ele dorme aqui na praça com vocês. Ah, sei sim. Eu tive aqui pra tentar buscar ele, porque é o seguinte, eu consegui a oportunidade, sabe? E eu quero ajudar ele também. Pai, hoje eu não vou dizer pra você que eu vou não, mas amanhã eu vou. Amanhã é certeza que eu vou. Certeza. Você não tá sabendo não? Sabendo do quê, cara? O Sanhaço, rapaz, senta aqui. Mas você pode passar aqui que eu vou estar aqui. Palavra de homem. Mulheres nas ruas, deprimido. Você fecha o vidro do carro, fingindo não importar. Não passa na sua mente, um dia tá... Tá sabendo o Sanhaço que ele foi assassinado? Não. Dois tiros, pelo aquele motoqueiro assassino? Isso não pode existir, aonde está as leis? Que cuida do meu povo, que reza, ora, pede arroz e ovo. Enquanto a maioria... Tá brincando. É verdade. Ele foi assassinado pelo aquele cara da moto. Tá aí na cidade, executando aí o pessoal que mora na rua. Você não viu passando no jornal? E não, cara. E não, velho. É. Ele era meu amigo também. As nuvens cobertor, estrela, distração. Terceiro com a pedra, a cama é o chão. Na noite, execução, quem vai sobreviver? Pra que tantos bens não tem o que comer? As nuvens cobertor, estrela, distração. Terceiro com a pedra, a cama é o chão. Na noite, execução, quem vai sobreviver? Não podemos confundir mendigos com... Todas as vezes que passo por este ponto, me lembro das dezenas de execuções covardemente ocorridas na cidade, com moradores de rua. Infelizmente, sem esclarecimentos. Ainda hoje, continuam matando. Fundé do Judas lá e falou assim que ia dar certo aqui em Goiânia, e aí? Mas vai dar certo. Dá certo o quê? Dá certo o quê? Eu não tenho o que comer, eu não, ó, você vê, não tenho onde tomar banho, hoje é que eu tô, rapaz. Eu não tô aguentando mais essa vida mais não, mas tô cansada. Mas você sabe que eu tô pelejando, você sabe aqui que eu tô em Goiânia tá uma merda, tá uma merda. Você vê aí, ó, os caras matando aí à noite, aí os caras aí que ficam aí na rua, e eu tô com medo disso, rapaz. Eu sei disso, amor. Mas pois calma. É, como é que faz? Você sabe que eu tô batalhando, todo dia eu tô levantando cedo. Atrás de serviço, só porque ninguém quer arrumar serviço pra mim. Eu não tenho nenhum curso superior. Pois é, eu fui atrás também, mas ninguém quis arrumar. Mas você arruma, rapaz, dá um jeito. Tô cansada! Desculpa, não. Ah, não amanhã precisa cedo, disso vou levantar tudo. Cedo. Dormir vou levantar na mais rua, cedo amanhã. Dormindo na rua, desse jeito aí, ó, desse jeito, é só do jeito um dia, que eu tô. Vai ser só um dia, só. Só um dia, só um dia. Você vai ver, oh, vou arrumar o vou te dar mais uma chance, rapaz. E vai tudo melhorar se nós. Nada, eu vou vazar, vou embora. Não tô aguentando isso aqui mais, não. Não amanhã tô. Cedo. Amanhã cedo. Pode ter certeza. Amanhã cedo vamos ao serviço. Vai mesmo? Bom. Então vamos embora ver. Vou esperar só disso. Até amanhã. Vamos dormir, vamos descansar, que eu vou olhar amanhã cedo. Tô boa com você não. Tô boa não. Goiânia é bom de emprego. Ah.
Como pode um ser humano matar outro ser humano? E ainda por fogo? Eu não entendo. As nuvens cobertor, estrela distração, travesseiro uma pedra, a cama é o chão, na noite execução, quem vai sobreviver? Pra que tantos dentes, eu tenho o que comer? As nuvens cobertor, estrela distração, travesseiro uma pedra, a cama é o chão, na noite execução, quem vai sobreviver? À margem da sociedade vivem os seres humanos. No alto da sociedade vivem os desumanos. Moradores de rua dividindo o espaço em pontes. Medidos no sinal tentando matar a fome. Enquanto no congresso meu povo é esquecido. Vende crianças, mulheres nas ruas deprimidos. Você fecha o vidro do carro fingindo não importar. Não passa na sua mente um dia tá neste lugar. Sem ter o que comer, sem ter o que vestir. Covardes colocam fogo, isso não pode existir. Aonde está as leis que cuidam do meu povo? Que reza, ora, pede arroz e ovo, enquanto a maioria desbanja comida. Moradores de rua.